A névoa densa envolvia as muralhas do castelo de Eldridge como um sudário eterno, onde o vento uivava segredos ancestrais entre as torres de pedra cinzenta. Era um lugar esquecido pelos mapas dos homens comuns, aninhado nas profundezas das montanhas sombrias, onde o inverno reinava com punho de ferro e as noites se estendiam como feridas abertas. Eu, Elara, uma simples empregada de 23 anos, havia chegado ali há 6 meses, fugindo de uma vida que me esmagava como as correntes de um calabouço. Meu ventre, agora arredondado pela gravidez indesejada, era um lembrete constante da traição do meu antigo senhor, um nobre cruel que me descartara como lixo após me possuir. Mas aqui, no castelo, eu encontrara um refúgio precário, um emprego como babá e cozinheira para os habitantes misteriosos que o governavam. O ar cheirava a pinheiro úmido e terra molhada, misturado ao leve odor de ferro que pairava nas cozinhas subterrâneas. Eu me movia com cuidado pelas escadarias íngremes, carregando uma bandeja de pão fresco e leite morno. Meu vestido de linho cinza, puído nas bainhas, roçava contra as pedras frias, e eu sentia o peso da criança se mexendo dentro de mim, como um lembrete de que a vida persistia mesmo na escuridão. "Você vai ser forte", sussurrava para a barriga, enquanto subia para o quarto da criança. Era o único som de afeto que eu me permitia. Afeto era um luxo que eu aprendera a reprimir após anos de olhares depreciativos e toques indesejados. O quarto da pequena Lyra ficava no topo da torre leste, um espaço amplo, mas sombrio, iluminado apenas por velas tremeluzentes e uma lareira que crepitava como ossos quebrando. As paredes eram adornadas com tapeçarias antigas, tecidas com fios que pareciam pulsar com vida própria. Lobos correndo sob luas cheias, figuras encapuzadas selando pactos com sangue. Eu tremia ao passar por elas, sentindo um arrepio que não era só do frio. Lyra, de apenas 3 anos, era uma criança pálida e frágil, com olhos de um cinza tempestuoso que pareciam engolir a luz. Sua mãe, a senhora do castelo, era uma figura distante, vista apenas em sussurros pelos criados. Diziam que era uma viúva nobre, isolada por luto eterno, mas ninguém ousava falar mais. Eu não perguntava. Perguntas podiam custar caro em lugares como este. Ao entrar, Lyra ergueu os bracinhos magros da cama de dossel, coberta por peles grossas de lobo. "Elara, fome", murmurou ela, a voz fraca como o vento lá fora. Seu corpinho tremia, apesar do fogo próximo. Eu me ajoelhei ao lado da cama, depositando a bandeja na mesinha de carvalho entalhado. "Aqui, minha pequena. Leite quentinho e pão macio, como você gosta." Peguei a tigela e a levei aos lábios dela, alimentando-a devagar como se ela fosse minha própria. Seus olhos se fixaram nos meus, e por um instante vi algo além da fraqueza. Uma faísca selvagem, como o brilho de presas na penumbra. Sacudi a cabeça. Era só imaginação, fruto das histórias que os aldeões contavam sobre as montanhas assombradas. Enquanto Lyra comia, eu cantarolei uma canção antiga da minha vila natal, nas terras baixas de Valtor, onde o sol ainda tocava a terra. Sob a lua prateada, o lobo sonha com paz. Minha voz ecoava baixa, mas algo me interrompeu. Um rugido distante, vindo das profundezas do castelo. O chão vibrou levemente, e as chamas da lareira dançaram como se aterrorizadas. Lyra parou de engolir, seus dedinhos apertando minha manga. "Mamãe, ela vem", sussurrou, e um calafrio subiu pela minha espinha. A porta se abriu com um rangido, e ali estava ela, a rainha Isolde, soberana de Eldridge, alta e imponente, vestida em um manto negro bordado com fios prateados que imitavam veias de prata. Ela preenchia o umbral como uma sombra viva. Seus cabelos, longos e negros como a meia-noite, caíam em ondas selvagens sobre ombros largos, e seus olhos, aqueles olhos, eram de um âmbar flamejante, que pareciam perfurar a alma. Eu me levantei depressa, derrubando um pouco de leite, e curvei-me em uma reverência desajeitada. "Majestade, eu estava só alimentando a pequena." Ela não respondeu de imediato. Seus passos eram silenciosos, como os de um predador na neve,
E o ar ao seu redor pareceu esfriar, carregado de um perfume sutil de musgo e sangue fresco. Aproximou-se da cama, ignorando-me completamente, e tocou a testa de Lyra com dedos longos e pálidos. A criança sorriu, um sorriso que revelava dentinhos afiados demais para uma humana comum. Minha flor, murmurou Isolde, a voz rouca e profunda, como o trovejar de uma tempestade distante. Você comeu bem. Mas sim, mamãe. Elara é gentil. Lyra apontou para mim e eu congelei, sentindo o peso daquele olhar âmbar se voltando para mim pela primeira vez. Havia algo nele. Fome, curiosidade, desprezo. Meu coração martelava, e eu baixei os olhos para o chão, notando as marcas de garras sutis em suas botas de couro. Você é a nova serva, disse ela, não como uma pergunta, mas como uma constatação. Sua voz carregava um sotaque antigo, das terras altas onde lendas falavam de clãs lupinos e tratados esquecidos com a lua. Sim, majestade. Elara, ao seu serviço. Minha voz saiu trêmula, e eu me odiei por isso. Por que meu corpo reagia assim? Como se ela fosse uma ameaça maior que o homem que me engravidara e me abandonara. Ela se aproximou um passo, e eu senti o calor de seu corpo, contrastando com o frio do quarto. Você carrega uma vida dentro de si, observou, os olhos descendo para minha barriga. Não era uma pergunta, mas uma invasão. E ainda assim, cuida da minha. Por quê? Engoli em seco, as palavras escapando antes que eu pudesse contê-las. Porque todos merecem cuidado, majestade, mesmo os fracos. Foi um erro. Vi o brilho em seus olhos, como se eu a tivesse desafiado. Ela riu baixo, um som que ecoou como uivos na floresta. Fracos? Aqui, fraqueza é uma ilusão, criança. Mas você cheira a dor fresca, dor que eu conheço bem. Antes que eu pudesse responder, Lyra tossiu e Isolde se virou para ela, o momento se dissolvendo como névoa. Deixe-nos, ordenou ela, sem olhar para trás. Eu saí correndo pelo corredor escuro, o coração disparado, as mãos tremendo. O que era aquilo? Uma rainha comum não olhava assim, não cheirava a selvageria. E Lyra, aquelas presas. Sacudi a cabeça descendo as escadas para as cozinhas. Era só o cansaço da gravidez, as histórias tolas. Mas no fundo uma voz sussurrava. O castelo guardava segredos, e eu havia sido puxada para o centro deles. Naquela noite, enquanto deitava em minha cama estreita no sótão dos criados, o vento uivava mais alto, e sonhei com olhos âmbar me observando da escuridão. Algo despertava em mim. Medo, sim, mas também uma faísca de curiosidade proibida. O castelo de Eldridge não era mero refúgio. Era uma armadilha tecida com fios de sangue e luar, e eu, sem saber, já estava entrelaçada nela. Os dias seguintes, no castelo de Eldridge, se arrastaram como sombras alongadas pelo sol pálido que raramente penetrava as nuvens eternas das montanhas sombrias. Eu me movia pelos corredores labirínticos como um fantasma, evitando os olhares dos outros criados, poucos e silenciosos, com rostos marcados por segredos que não compartilhavam. Meu ventre crescia, uma protuberância que me forçava a pausas frequentes, e cada passo ecoava o peso de uma vida que eu ainda não sabia como amar. A gravidez era um fardo, um eco da violência que me expulsara de Valtor, mas aqui, no coração gelado do castelo, eu encontrava uma rotina que me ancorava. Preparar mingaus espessos para Lyra, limpar as tapeçarias que pareciam sussurrar ao toque e ignorar o formigamento na nuca, que me dizia que olhos invisíveis me seguiam. Naquela manhã, o ar estava mais opressivo, carregado de uma umidade que anunciava neve iminente. Desci para as cozinhas, onde o fogo da fornalha rugia como uma fera acorrentada, e misturei farinha com mel silvestre para o café da manhã da pequena. O cheiro doce contrastava com o fedor de enxofre que subia das profundezas. Um lembrete de que o castelo se estendia além do que os olhos viam. Túneis antigos, diziam os sussurros, cavados por mãos que não eram humanas. Cuidado com as noites de lua cheia, alertara uma vez o velho cozinheiro, um homem encurvado chamado Thorne, antes de cuspir no fogo e se calar.
Eu ri na época, atribuindo à superstição das montanhas, mas agora, após o encontro com Isolde, as palavras grudavam como teias. Subi as escadas com a bandeja equilibrada nos braços, o vestido úmido colando à pele. O quarto de Lyra estava mais escuro que o habitual. As cortinas de veludo negro bloqueavam qualquer luz, e o ar cheirava a ervas amargas, como arruda e verbena, queimadas para afastar. O quê? Demônios? Memórias? A criança estava sentada na cama, as perninhas balançando, mas seu rosto estava corado, febril. Elara, dói, queixou-se ela ao me ver, estendendo as mãos trêmulas. Meu coração apertou. Lyra era frágil como uma folha de outono, e eu me sentia impotente, uma mera serva sem ervas ou conhecimento para curá-la. Aqui, beba isso, vai acalmar. Eu a ergui com cuidado, sentindo seu corpinho quente contra o meu, e levei a colher aos lábios dela. Enquanto ela engolia devagar, seus olhos cinzentos se fixaram nos meus, e novamente aquela faísca selvagem piscou, um brilho primal que não pertencia a uma criança comum. Você tem medo da mamãe? Perguntou ela de repente, a voz baixa, como se partilhasse um segredo proibido. Engasguei com a resposta, a colher parando no ar. Medo? Não, pequena. Sua mãe é forte, protetora. Lyra riu, um som tilintante que ecoou no quarto vazio. Ela é o lobo da montanha, uiva para os inimigos. Suas palavras me gelaram. Era uma brincadeira infantil, mas carregada de uma verdade que eu não queria sondar. Antes que eu pudesse questionar, a porta se abriu novamente, e Isolde entrou como uma rajada de vento invernal. Desta vez, ela não usava o manto. Vestia uma túnica de seda escarlate que se moldava ao seu corpo atlético, revelando curvas que pareciam esculpidas por deuses antigos. Seus cabelos estavam trançados com fios de prata, e ao pescoço pendia um colar de presas polidas, troféus talvez de caçadas que eu preferia não imaginar. Elara, disse ela, o nome rolando de sua língua como um rosnado suave. Seus olhos âmbar varreram o quarto, pousando em Lyra e depois em mim, demorando-se na minha barriga. Havia uma intensidade ali, uma fome que não era por comida, mas por algo mais profundo, como se ela pudesse farejar as camadas da minha alma. A febre dela piorou. Você falhou em mantê-la aquecida. Não era uma acusação direta, mas cortava como garras. Eu me levantei, a bandeja tremendo em minhas mãos. Majestade, eu fiz o que pude. As ervas que Thorne preparou não bastam. Ela precisa de um curandeiro. Isolde se aproximou, e o ar se carregou com seu perfume, musgo, sangue e algo selvagem como terra após a chuva. Ela tocou a testa de Lyra, e a criança se acalmou instantaneamente, como se o toque dissipasse a dor. Curandeiros humanos são frágeis. Minha linhagem carrega o sangue da lua. Ela se curará sozinha. Seus olhos se voltaram para mim, e eu recuei um passo, sentindo o calor de seu corpo invadir o meu espaço. Mas você carrega uma criança humana, fraca, como diz. Por que veio para cá, Elara? O que a montanha sussurra para almas como a sua? Minha garganta secou. Era a primeira vez que ela me interrogava assim, como se eu fosse uma presa encurralada. Eu fugi, majestade, de um homem que me quebrou. O castelo ofereceu abrigo. As palavras saíram roucas, carregadas de uma dor que eu enterrara fundo. Isolde inclinou a cabeça, os lábios se curvando em um sorriso predatório. Quebrada? Não, eu sinto o fogo em você. Dor forja presas, Elara. Mas cuidado. Aqui, os quebrados se tornam caçadores, ou presas. Seu dedo roçou meu braço, um toque leve que enviou eletricidade pela minha pele, misturando medo e uma atração inexplicável. Meu corpo traiu-me, o coração acelerando, e eu me odiei por isso, por desejar a proximidade de uma mulher que exalava perigo. Lyra interveio puxando a manga da mãe. Mamãe, conta a história do pacto. Isolde hesitou, seus olhos ainda cravados nos meus, antes de se sentar na beira da cama. Muito bem, minha flor. Há séculos, os lobos das montanhas selaram um tratado com os humanos das terras baixas,
sangue por sangue, lua por luar. Eles nos deram tributos, virgens, guerreiros, segredos, e nós os protegemos das sombras. Mas o sangue se dilui e maldições acordam. Sua voz era hipnótica, tecendo imagens de rituais sob luas cheias, de barganhas seladas com veias abertas. Eu ouvia paralisada, sentindo um arrepio que não era só do frio. Era verdade? Ou mera lenda para aterrorizar servos? Quando a história acabou, Lyra adormeceu e Isolde se ergueu, bloqueando minha saída. Fique esta noite. Lyra precisa de você perto. Era uma ordem, não um pedido. E eu assenti, o estômago revirando. Enquanto arrumava as peles sobre a criança, senti o olhar dela nas minhas costas, queimando como brasas. Você não é como as outras, murmurou ela, aproximando-se tanto que seu hálito roçou minha orelha. Seu cheiro é de terra fértil misturada a medo e desejo. Meu rosto corou e eu me virei, encontrando seus olhos a centímetros dos meus. Havia uma vulnerabilidade ali, escondida sob a ferocidade. Uma rainha solitária, talvez, carregando o peso de um trono amaldiçoado. Eu só cuido dela, majestade, respondi, a voz falhando. Ela riu baixo, o som vibrando em meu peito. Cuide, então. Mas saiba, o castelo revela verdades e a sua está acordando. Ela saiu, deixando o quarto em silêncio, exceto pelo crepitar do fogo. Eu me sentei ao lado de Lyra, as mãos na barriga, sentindo o bebê se mexer como se respondesse ao caos. O que era Isolde? Uma rainha enlouquecida pelo luto? Ou algo mais sombrio, saído das lendas lupinas? Meu sono veio inquieto, assombrado por visões de presas e pactos, e no sonho, os olhos âmbar me chamavam, prometendo aceitação em meio à selvageria. O castelo não era refúgio, era um chamado, e eu, grávida e quebrada, começava a responder. A noite se estendeu como uma ferida aberta no quarto de Lyra, onde as sombras dançavam nas paredes como lobos à espreita. Eu me acomodei em uma cadeira de madeira gasta ao lado da cama, as mãos cruzadas sobre o ventre, sentindo o bebê se agitar inquieto, como se pressentisse a tempestade que pairava no ar. O fogo na lareira havia diminuído para brasas vermelhas, e o silêncio era quebrado apenas pelo vento, que uivava contra as vidraças embaçadas, carregando flocos de neve que se colavam como fantasmas. Lyra dormia profundamente agora, o rostinho sereno, mas eu não conseguia fechar os olhos. As palavras de Isolde ecoavam em minha mente. Seu cheiro é de terra fértil, misturada a medo e desejo. E um calor traidor subia pelo meu pescoço, misturando vergonha com uma curiosidade que me aterrorizava. O castelo parecia vivo naquela hora, gemendo com o peso de séculos. Eu ouvia passos distantes nos corredores, sussurros de criados que se moviam como espectros, e um rugido baixo, abafado, vindo das profundezas. Meu corpo doía da gravidez, as costas arqueadas como um arco tenso, e eu me perguntei pela 1000ª vez por que havia fugido para este lugar amaldiçoado. Em Valtor, pelo menos, o perigo era humano, punhos e mentiras cruéis. Aqui era algo primal, que farejava a fraqueza como um predador. Toquei a barriga, sussurrando para a criança. Seja forte como sua mãe precisa ser. Mas quem era a mãe? Eu que mal me sustentava, ou essa semente plantada em violência? Um rangido na porta me sobressaltou. Isolde entrou sem cerimônia, carregando uma lamparina que lançava sombras douradas sobre seu rosto. Ela havia trocado a túnica por uma camisola de linho negro, fina o suficiente para delinear os contornos de seu corpo poderoso. Ombros largos, seios firmes, quadris que evocavam a fertilidade de deusas antigas. Seus cabelos soltos caíam como uma cascata de ébano, e os olhos âmbar brilhavam com uma intensidade febril. Ela parou ao pé da cama, observando Lyra por um momento, antes de se virar para mim. Você não dorme, constatou. A voz um ronronar baixo que vibrou no ar gelado. O castelo inquieta as almas sensíveis. Eu me endireitei na cadeira, o coração acelerando como um tambor de guerra. Não consigo, majestade. Com a febre dela. E o que você disse antes? As palavras escaparam sem permissão,
E eu me arrependi imediatamente, baixando os olhos para as mãos trêmulas. Isolde se aproximou, sentando-se na beira da cama com uma graça felina, tão perto que pude sentir o calor irradiando de sua pele, contrastando com o frio que me envolvia. O que eu disse? Sobre o fogo em você, ou sobre o desejo que traz seu cheiro? Seus lábios se curvaram em um sorriso que era ao mesmo tempo predatório e vulnerável, revelando uma fenda em sua armadura de rainha. Meu rosto queimou e eu me mexi desconfortavelmente, sentindo o vestido colar a pele úmida de suor nervoso. Eu não sei o que quer dizer. Sou só uma serva, quebrada como você disse. Meu corpo carrega isso. Apontei para a barriga, de um homem que me usou e descartou. Não há fogo em mim, só cinzas. A confissão saiu rouca, carregada de uma dor que eu raramente admitia, mesmo para mim mesma. Isolde inclinou a cabeça, os olhos se estreitando como os de um lobo avaliando a presa. Cinzas? Não, Elara. Eu sinto o pulsar da vida aí dentro, sua e da criança. Mas há mais. Seu sangue chama o meu, como um eco de antigos pactos. Ela estendeu a mão, hesitante, e tocou minha barriga com a palma aberta. O toque foi elétrico, enviando ondas de calor pelo meu corpo, e o bebê chutou forte, como se respondesse a ela. Eu prendi a respiração, paralisada pela sensação. Não era só calor, mas algo mais profundo, como se fios invisíveis se entrelaçassem entre nós. O que é você? Sussurrei, finalmente ousando erguer os olhos para os dela. Isolde retirou a mão devagar, mas não recuou. Em vez disso, seus dedos traçaram o braço da minha manga, um gesto leve que me fez tremer. Eu sou a guardiã das montanhas, Elara. Rainha dos que uivam sob a lua, minha linhagem é antiga, amaldiçoada pelo sangue que nos torna imortais, mas famintos. Lira é minha filha, frágil porque o pai humano diluiu o dom. Ele me traiu, como o seu senhor a traiu, e pagou com a vida. Sua voz baixou para um murmúrio rouco, revelando uma rachadura em sua força. Dor, solidão, o peso de um trono erguido sobre ossos. Um soluço escapou de Lira na cama e ela se debateu, o rostinho contorcido em agonia. Mamãe, dói. Os lobos vêm. A criança acordou gritando, as unhas arranhando os lençóis como garras minúsculas. Meu instinto maternal disparou, e eu me levantei para abraçá-la, mas Isolde foi mais rápida, envolvendo Lira em seus braços com uma ferocidade protetora. Shhh, minha flor. Eles não vêm. Eu os controlo. Para meu horror, os olhos de Isolde brilharam com um fulgor lupino, e ela mordeu o próprio pulso, deixando uma gota de sangue escuro brotar. Com delicadeza levou o pulso aos lábios de Lira, que sugou avidamente, o corpo relaxando quase imediatamente. O ar se encheu de um cheiro metálico, de sangue e magia antiga, e eu recuei contra a parede, o estômago revirando. Isso é impossível, gaguejei, as pernas fraquejando. Isolde ergueu o olhar para mim, os lábios manchados de vermelho, e havia uma súplica em seus olhos, não de rainha, mas de uma mulher marcada pela maldição. Não é impossível, Elara. É o sangue da lua, o que nos une e nos destrói. Lira herda minha fome, mas sem o controle. E você? Seu cheiro me atrai, porque carrega uma faísca do mesmo. Talvez o castelo a tenha chamado por isso. Ela deitou Lira de volta, que agora dormia pacificamente, e se aproximou de mim, encurralando-me contra a pedra fria. Seu corpo roçava o meu, o calor selvagem invadindo meu espaço, e eu senti o desejo se acender, proibido e intenso, misturado ao medo de sua natureza. Eu tenho medo, admiti, a voz falhando, mas não me afastei. Meus dedos traçaram involuntariamente o colar de presas em seu pescoço, sentindo a aspereza óssea. Isolde capturou minha mão, pressionando-a contra seu peito, onde o coração batia como um tambor primal. Medo é o primeiro passo para a transformação. Deixe-me mostrar, Elara. Deixe-me protegê-la, como o pacto antigo prometia. Seus lábios roçaram os meus, um beijo fantasma, que prometia aceitação em meio à selvageria. E por um instante eu me rendi, o corpo ansiando pelo toque que curaria minhas feridas. Mais um trovão ecoou lá fora,
e a porta se abriu com violência. Thorne, o cozinheiro, pálido como um morto. Majestade! Intrusos nas muralhas, caçadores das terras baixas, vindos quebrar o tratado. Isolde se afastou, o rosto endurecendo em máscara de fúria. Fique com Lyra, ordenou ela, já se transformando em sombra ao sair. Eu me ajoelhei ao lado da cama, o coração disparado, sentindo o bebê se agitar violentamente. O castelo rugia com uivos distantes, e eu soube. Os segredos se revelavam, e meu refúgio se tornava campo de batalha. Mas em meio ao caos, o toque de Isolde persistia em minha pele, uma promessa de amor proibido que me aterrorizava e salvava. O caos irrompeu no castelo de Eldred como uma matilha selvagem, os uivos ecoando pelas muralhas de pedra como lamentos ancestrais. Eu me agachei ao lado da cama de Lyra, os braços envolvendo seu corpinho frágil, enquanto o tremor do chão subia pelas minhas pernas, misturando-se ao pânico que apertava meu peito. O bebê em minha barriga se debatia com fúria, como se sentisse a fúria da montanha despertando. Fique quietinha, minha pequena, sussurrei para Lyra, que se encolhia contra mim, os olhinhos cinzentos arregalados de terror. A mamãe vai voltar. Ela é forte. Mas minhas palavras soavam vazias, ecoando o vazio que eu carregava desde Valtor, a ilusão de que força podia ser invocada do nada. Lá fora, o vento uivava mais alto, carregado de gritos humanos e rosnados que não pertenciam a Throats mortais. As tapeçarias nas paredes pareciam ganhar vida, os lobos tecidos se contorcendo como se ansiassem pela caçada. Eu me arrastei até a janela, espiando através das cortinas rasgadas pela umidade eterna. Neve caía em redemoinhos furiosos, e nas muralhas distantes, silhuetas se moviam como sombras, figuras encapuzadas com archotes flamejantes, armadas de bestas e lâminas de prata reluzente. Caçadores das terras baixas, como Thorne dissera, vindos quebrar o tratado. Meu estômago revirou. Eu conhecia aqueles tipos de Valtor, fanáticos que caçavam o que temiam, queimando vilas inteiras sob o pretexto de purificação. E agora, aqui, no coração das montanhas, eles farejavam o sangue amaldiçoado de Isolde. Um estrondo sacudiu a torre, como se um gigante batesse na porta do mundo. Lyra choramingou apertando minha manga com unhinhas que pareciam garras afiadas. Eles vêm por mim, Elara, pela fome. Suas palavras me gelaram, como uma criança de 3 anos podia saber de tal horror. Eu a abracei mais forte, sentindo o calor febril de sua pele contra a minha, e um instinto primal me invadiu. Proteger, custasse o que custasse. Ninguém vai te tocar, jurei. Embora meu corpo tremesse, a gravidez me tornando lenta, vulnerável como uma presa ferida. O castelo respondia à invasão. Portas rangiam sozinhas. O fogo na lareira rugia como uma fera, e um cheiro de ozônio e sangue fresco impregnava o ar, subindo dos andares inferiores. Minutos se arrastaram como horas, cada som uma agulha em meu coração. Eu me lembrei das histórias que Isolde contara. O pacto antigo, selado com sangue sob a lua cheia, onde humanos ofereciam tributos em troca de proteção contra as sombras das montanhas. Virgens para os rituais, guerreiros para as caçadas, segredos para as maldições. Mas o sangue se diluía, diziam as lendas, e os tratados se rompiam quando o medo vencia a lealdade. Isolde, rainha dos lobisomens, carregava essa maldição sozinha agora, sua linhagem frágil em Lyra. E eu, uma humana quebrada, grávida de um fruto indesejado, atraída para esse vórtice por um cheiro que ela farejava em mim. Desejo, conexão, ou mera ilusão de uma mente exausta? Um rugido gutural irrompeu próximo, seguido de gritos abafados. A porta do quarto se escancarou e Thorne irrompeu, ofegante, o rosto sulcado por arranhões frescos. Elara, leve a pequena para as masmorras. A rainha os segura na corte, mas eles são muitos, vieram com veneno de prata, jurando acabar com a praga lupina. Seus olhos, selvagens de pavor, pousaram em Lyra, e ele estendeu a mão calejada. Eu hesitei, o corpo pesado me traindo, mas o instinto venceu. Peguei Lyra no colo, ignorando a dor lancinante nas costas,
e segui Thorn pelo corredor escuro, as tochas tremeluzindo como almas condenadas. Descemos escadarias em espiral, o ar ficando mais frio e úmido, cheirando a mofo e ferro antigo. As paredes ecoavam a batalha. Uivos ferozes, o clangor de metal, o cheiro acre de pólvora misturada à magia profana. Lyra se agarrou a mim murmurando: "Mamãe sangra. Eu sinto." Meu coração se partiu. A criança compartilhava o laço de sangue, sentindo a dor da mãe como a sua própria. Chegamos às masmorras, um labirinto de celas esquecidas, iluminadas por fungos luminescentes que pulsavam como veias vivas. Thorn trancou a grade atrás de nós, entregando-me uma adaga enferrujada. "Fique aqui. A rainha é feroz, mas se caírem, proteja a herdeira." Ele partiu, deixando-nos na escuridão úmida. Eu me encostei na parede úmida, Lyra no colo, o bebê chutando como se quisesse lutar. Lágrimas quentes escorreram pelo meu rosto, misturando medo com uma raiva nova. Raiva contra os caçadores que invadiam nosso refúgio frágil, contra o mundo que nos via como monstros. "Por que eles nos odeiam tanto?" sussurrei para Lyra, que traçou um dedo na minha barriga. "Porque temem o que não controlam", respondeu ela, a voz surpreendentemente sábia, ecoando as palavras de Isolde. Naquele momento, senti uma faísca em mim. Não fraqueza, mas o fogo que ela prometera. Meu sangue pulsava, respondendo ao caos, como se o pacto antigo me tocasse, despertando algo adormecido. Um estrondo distante sinalizou o fim da batalha. Uivos vitoriosos, seguidos de silêncio opressivo. Horas depois, a grade rangeu, e Isolde surgiu na penumbra, o corpo marcado por cortes profundos que fumegavam com veneno prateado. Seu manto estava rasgado, os cabelos emaranhados com sangue, dela e dos inimigos. Seus olhos âmbar encontraram os meus, flamejando com exaustão e triunfo. "Elara", murmurou, caindo de joelhos ao nos ver. Lyra se debateu para alcançá-la, e eu a entreguei correndo para apoiar a rainha. Seu peso contra mim era quente, selvagem, o cheiro de sangue e suor me envolvendo como um abraço proibido. "Você está ferida", disse eu, a voz trêmula, ajudando-a a se sentar contra a parede. Seus cortes sangravam devagar, o veneno retardando a cura lupina. Isolde pegou minha mão, pressionando-a contra um ferimento no ombro, e um arrepio nos percorreu a ambos. O sangue dela tocando minha pele, tecendo uma conexão que queimava como luar. "Beba", ordenou ela, fraca, mas imperiosa. "Seu sangue humano dilui o veneno. O pacto nos une." Meu coração disparou. Era loucura, mas o desejo em seus olhos espelhava o meu. Aceitação, cura através do proibido. Hesitante, inclinei-me e lambi o corte, o gosto metálico e amargo explodindo na minha língua. Uma onda de calor me invadiu, visões piscando, matilhas correndo sob luas cheias, pactos selados em rios de sangue, uma linhagem onde humanos e lobos se entrelaçavam. Isolde gemeu, puxando-me para mais perto, seus lábios roçando os meus em um beijo urgente, misturado a sangue e promessas. "Você é minha agora", sussurrou ela, a voz rouca de dor e paixão. "Não como serva, mas como igual. A criança em você. Ela carregará o dom." Eu me afastei ligeiramente, o pânico lutando contra o anseio. E se eu for fraca? E se o bebê for como eu, humana, quebrada? Seus dedos traçaram minha barriga, gentis apesar da ferocidade. "Então eu a protegerei. Nós nos protegeremos. O castelo não é prisão. Relar para os que uivam juntos." Lyra se aninhou entre nós, e pela primeira vez senti pertencimento, não como vítima, mas como parte de algo maior, selvagem e redentor. Mas o silêncio foi rompido por passos ecoando nas masmorras. Thorn retornou, o rosto sombrio. "Majestade, um caçador escapou. Ele viu a herdeira. E sabe de você, Elara. Eles voltarão com reforços." Isolde se ergueu, a força retornando com o toque nosso, mas seus olhos carregavam uma sombra nova, o dilema de arrastar-me para a guerra. "Então que venham", rosnou ela, entrelaçando os dedos nos meus, "pois agora
lutamos como um. O castelo tremia com a promessa de tempestades futuras, e eu, outrora fugitiva, sentia as presas da transformação se afiarem em minha alma. As horas seguintes nas masmorras do castelo de Eldridge se arrastaram como correntes enferrujadas, o ar úmido e carregado de um fedor a mofo e sangue coagulado. Isolde se apoiava em mim enquanto subíamos as escadarias em espiral. Seu peso, uma âncora quente contra meu corpo exausto. Lyra seguia atrás, guiada pela mão de Thorn, seus passinhos ecoando como sussurros de medo. Meu ventre doía com cada degrau, o bebê se agitando como se pressentisse o veneno que ainda corria nas veias da rainha. O toque do sangue dela em minha língua persistia, um gosto metálico que queimava na garganta, despertando visões fragmentadas, matilhas correndo por florestas nevadas, luas cheias banhando rituais de barganha, e uma mulher, eu, uivando ao lado de uma loba imortal. Sacudi a cabeça, atribuindo a exaustão, mas o formigamento em minha pele dizia o contrário. O pacto antigo nos unira, tecendo fios invisíveis de sangue e desejo. Chegamos ao quarto de Lyra no topo da torre, onde o fogo havia se extinguido, deixando o espaço envolto em sombras que pareciam garras estendidas. Isolde se jogou na cama de dossel, o manto rasgado caindo como folhas mortas, revelando cortes profundos que fumegavam com traços prateados. Seu peito arfava, os olhos âmbar semicerrados em agonia contida. "O veneno dilui minha força", murmurou ela, a voz rouca como cascalho sob patas. Eu me ajoelhei ao seu lado, ignorando o protesto de minhas costas, e rasguei uma tira do meu vestido para enfaixar o ferimento no ombro. Seus músculos se contraíram sob meus dedos, quentes e tensos, e um gemido baixo escapou de seus lábios, não só de dor, mas de algo mais primal, que ecoava o beijo nas masmorras. "Por que eu?" perguntei, a voz trêmula enquanto limpava o sangue com um pano úmido. "Por que me arrastar para isso? Sou humana, fraca. O bebê é prova disso." Lágrimas quentes escorreram pelo meu rosto, misturando-se ao suor frio da gravidez. Isolde ergueu a mão, traçando minha bochecha com o polegar calejado, manchado de seu próprio sangue. "Fraca, você enfrentou a batalha sem fugir, Elara. Seu sangue respondeu ao meu, um eco do tratado. Séculos atrás, humanos como você selaram laços com nós, os lupinos, trocando essência por proteção. Seu cheiro. Ele desperta o que adormece em mim. Solidão, fome por algo além de caçadas." Seus olhos se suavizaram, revelando a rainha por trás da fera. Uma mulher marcada pela traição do pai de Lyra, um humano que a usara para diluir a maldição, deixando-a com uma herdeira frágil e um trono vazio. Lyra se enroscou aos pés da cama, os olhinhos cinzentos fixos em nós, como se bebesse a cena. "Elara é como nós agora", disse ela, a voz infantil carregada de uma certeza antiga. "O bebê vai uivar." Meu coração apertou. A ideia de minha criança carregando presas e fomes me aterrorizava, ecoando o trauma de Valtor, onde meu corpo fora violado e descartado. Mas o toque de Isolde acalmava, como um bálsamo em feridas abertas. "Não tema", sussurrou ela, puxando-me para mais perto, seu corpo se moldando ao meu em uma colagem de calor e vulnerabilidade. Seus lábios roçaram minha testa, descendo ao pescoço, e eu me rendi. O desejo florescendo como uma flor noturna. Nossos beijos se aprofundaram, urgentes e salgados de lágrimas, suas mãos explorando as curvas de minha barriga com reverência, não posse. Pela primeira vez, sentia-me desejada não como presa, mas como igual, terra fértil unida à selvageria da montanha. Thorn irrompeu no quarto, interrompendo o momento com um baque na porta. Seu rosto, sulcado por novas cicatrizes, carregava urgência. "Majestade", os batedores voltaram. O caçador fugitivo alcançou as terras baixas. Reforços marcham com Dawnbreak, clérigos com relíquias de prata, arqueiros com flechas envenenadas. Eles juram purgar a abominação e resgatar a serva humana que caiu na loucura. Seus olhos pousaram em mim, cheios de pena e advertência. "Eles falam de você, Elara.
Dizem que o lobo a corrompeu, que o bebê é amaldiçoado. O ar se gelou e Isolde se ergueu como uma sombra viva, o veneno ainda a enfraquecendo, mas a fúria reacendendo sua aura lupina. Que venham. O castelo os engolirá, como engoliu os traidores do passado. Eu me levantei, o pânico se transformando em determinação. Não sozinha, eu ajudo. As palavras saíram firmes, surpreendendo-me. Isolde virou-se, os olhos brilhando com orgulho feroz. Então desperte o que dorme em você. Ela me guiou a um espelho antigo na parede oposta, emoldurado por garras de ferro entalhadas. O vidro era negro como obsidiana, refletindo não só nossas formas, mas essências. Eu via minha silhueta grávida, mas com olhos faiscando âmbar, presas sutis nos lábios. Este é o espelho de verdades, explicou ela, sua mão na minha nuca. Ele revela o laço sanguíneo. Toque-o. Hesitante, estendi os dedos e uma visão me invadiu. Ancestrais meus, camponeses de Valtor, selando pactos com lobos em noites de lua, trocando gotas de sangue por fertilidade nas terras áridas. Meu sangue carregava a faísca lupina, adormecida por gerações, despertada pelo cheiro de Isolde. Uma onda de poder me percorreu, o bebê chutando em sincronia como se celebrasse. Mas o júbilo foi curto. Um alarme ecoou pelo castelo, sinos ancestrais tocando, anunciando a aproximação dos inimigos. Thorn partiu para reunir os poucos leais, enquanto Isolde me entregava um amuleto de presas. Use isso. Ele amplifica o laço. Seu beijo foi breve, mas intenso, selando uma promessa. Se cairmos, que nosso sangue una o que o mundo separa. Saímos para os corredores, o castelo vivo com magia, tapeçarias se animando, paredes pulsando como veias. Nas muralhas, a neve caía em véus espessos, e silhuetas se aproximavam. Uma horda de fanáticos, tochas cortando a névoa. Eu me posicionei ao lado de Isolde na torre de vigia, o vento chicoteando meus cabelos, o amuleto quente contra o peito. Lyra ficara segura com Thorn, mas seu choro ecoava em minha mente através do laço novo. Os caçadores gritavam preces, flechas silvando no ar, uma cravando-se na pedra ao meu lado. Isolde rosnou transformando-se parcialmente, presas alongadas, garras estendidas, e saltou para a briga, uma visão de fúria imortal. Eu segurei o amuleto, sentindo o poder fluir. Minhas unhas se alongaram, um uivo subiu pela garganta e corri para ajudá-la, o corpo grávida, movendo-se com uma graça inesperada. Uma flecha veio em minha direção, mas desviei. Garras rasgando o ar, derrubando o arqueiro. O sangue dele salpicou minha pele, e uma euforia selvagem me invadiu. Não trauma, mas empoderamento. A batalha rugia, corpos caindo na neve manchada de vermelho. Isolde lutava como uma deusa da caçada, mas o veneno a retardava, um clérigo a ferindo no flanco com uma lâmina reluzente. "Elara!" gritou ela, caindo de joelhos. Meu instinto explodiu. Corri para ela, o laço nos unindo em uma onda de energia. Mordi meu próprio pulso, oferecendo sangue a ela como ela fizera por Lyra. "Beba. Somos uma." Seus lábios se fecharam no corte, e força retornou, seus olhos flamejando ao se erguer. Juntos, repelimos a onda, uivos nossos ecoando pelas montanhas, o castelo respondendo com terremotos mágicos que engoliram os inimigos em fendas. Mas no caos, vi o líder dos caçadores, um homem de Valtor, rosto familiar, o mesmo que outrora me perseguira. Traidores, a serva grávida carrega o mal. Ele mirou em mim, flecha voando. Isolde se jogou à frente, o projétil cravando-se em seu peito. Ela caiu, sangue borbulhando, e o mundo parou. "Não!" solucei, caindo ao seu lado, mãos pressionando a ferida. Seus olhos âmbar piscaram, fracos. "Viva! Por nós, o bebê. Ele é o pacto renovado." O líder riu, aproximando-se. Mas meu uivo irrompeu, primal e furioso, despertando aliados ocultos, lobos sombrios emergindo das sombras, rasgando os restantes. A neve parou de cair, o silêncio reinando. Isolde ofegava em meus braços.
o veneno e a prata a consumindo. Eu te amo, sussurrei, beijando-a, lágrimas misturando-se ao sangue. Seu sorriso foi fraco, mas verdadeiro. E eu a você, minha loba. O castelo gemeu como em luto, e eu soube. O clímax se aproximava, forçando uma escolha entre perda e transformação eterna. O amuleto pulsava, prometendo o renascimento, mas o preço era alto. Minha humanidade ou a dela. O vento das montanhas sombrias uivava como um lamento final, carregando o cheiro de sangue e prata derretida pelo ar nevado. Eu me ajoelhei na neve encharcada, o corpo de Isolde pesado em meus braços, a flecha cravada em seu peito como uma maldição profana. Seus olhos âmbar, outrora flamejantes, agora opacos como brasas moribundas, fixavam-se nos meus com uma súplica silenciosa. O líder dos caçadores, aquele rosto cruel de Valtor que eu reconhecia das noites de terror, ria à distância, sua tocha erguida como um cetro de julgamento. A abominação cai. A serva grávida será purgada em seguida. Seus homens, os poucos sobreviventes, se aproximavam, lâminas reluzindo sob a lua que finalmente rompia as nuvens, banhando o caos em prata impiedosa. Meu coração martelava, um rugido primal subindo pela garganta, misturando o medo à fúria que Isolde despertara em mim. O amuleto de presas pulsava contra meu peito, quente como um coração vivo, e o bebê chutava com violência, como se exigisse ação. Lyra gritava de algum lugar nas muralhas, seu choro ecoando o laço que nos unia agora, sangue por sangue, lua por luar. Os lobos sombrios, aliados ancestrais do castelo, emergiram das sombras como fantasmas tecidos de névoa, rasgando os caçadores com garras que cortavam o ar como trovões. O líder cambaleou, sua risada se transformando em gorgolejo, quando uma loba cinzenta o derrubou, presas afundando em sua garganta. O sangue jorrou, quente e final, manchando a neve como um ritual de vingança. Mas nada importava além de Isolde. Seu corpo tremia, o veneno prateado se espalhando como teias negras sob a pele, corroendo a imortalidade que a definia. Elara, fuja, sussurrou ela, a voz fraca, os dedos frios entrelaçando os meus. Leve Lyra, terre o bebê, viva como humana. Lágrimas geladas escorriam pelo meu rosto, caindo sobre o ferimento dela, e eu sacudi a cabeça, o trauma de Valtor, a rejeição, o corpo usado como ferramenta, se dissolvendo em uma determinação feroz. Não sem você. Você me mostrou que não sou cinzas. Eu sou fogo. Nós somos o pacto. Meu pulso ainda sangrava do corte que eu fizera, e sem hesitar pressionei-o contra os lábios dela, forçando o fluxo vermelho para dentro de sua boca. Beba de mim. Renove o laço. Seus olhos se arregalaram, um brilho lupino retornando enquanto o sangue humano diluía o veneno, tecendo magia antiga entre nós. O ar ao redor crepitou, como se o castelo respirasse, as muralhas pulsando com veias de pedra que ecoavam nosso vínculo. Visões nos invadiu, ancestrais meus, camponeses de terras baixas, de joelhos sob luas cheias, oferecendo veias para selar tratados com a matilha de Isolde. Não era maldição, mas herança, uma faísca lupina adormecida em meu sangue, despertada pelo cheiro de terra fértil e desejo que nos unira. Isolde engoliu, gemendo baixo, e uma onda de calor nos percorreu, curando suas feridas como luar em feridas abertas. A flecha se desintegrou em pó prateado, e ela se ergueu, o corpo se transformando completamente. Pelagem negra brotando como armadura viva, presas alongadas, olhos âmbar flamejando com poder renovado. Elara! Minha igual, rosnou ela, a voz um misto de humana e fera, puxando-me para um abraço que era ao mesmo tempo proteção e posse. Seu focinho roçou minha bochecha, o hálito quente de musgo e sangue me envolvendo, e eu senti o uivo subir em mim também. Não completo, mas o suficiente para minhas unhas se alongarem em garras, para o instinto maternal se fundir à selvageria. Juntas, viramo-nos para os últimos caçadores que recuavam em pavor. Isolde saltou, uma sombra letal,
derrubando-os com garras que rasgavam armaduras como papel. Eu a segui, mais lenta pela gravidez, mas guiada por uma graça nova, o amuleto amplificando minha força. Uma flecha veio em minha direção, mas desviei, cravando garras no atirador, sentindo o êxtase da caçada curar as inseguranças que me assombravam, o corpo envergonhado, a unworthiness de amar e ser amada. A batalha terminou com o silêncio da neve caindo suave. Os corpos dos invasores espalhados como oferendas ao pacto renovado. O castelo, outrora sombrio e opressivo, parecia brilhar com uma luz interna, as tapeçarias parando de sussurrar para ecoar em uivos vitoriosos. Thorne surgiu das sombras carregando Lyra nos braços, a criança agora sorrindo, seus olhinhos cinzentos faiscando com a mesma faísca que eu via em mim. A rainha vive, e a serva? Não é mais serva, murmurou ele, ajoelhando-se. Isolde, retornando à forma humana, mas marcada pela transformação, cicatrizes prateadas como tatuagens de batalha, estendeu a mão para mim. Venha, Elara, o trono é nosso agora. Subimos para a torre leste, o vento acalmando como se as montanhas nos saudassem. No quarto de Lyra, o espelho de verdades refletia não mais fraqueza, mas união. Eu, grávida e ereta, com olhos âmbar sutis, Isolde ao meu lado, vulnerável em sua força, Lyra entre nós, rindo como se a febre nunca a tocara. O bebê se acalmou em minha barriga, um chute gentil como aceitação. O que faremos com o mundo lá embaixo? Perguntei, encostando a cabeça no ombro dela, sentindo o calor de seu corpo curar as rachaduras de minha alma. Isolde traçou minha barriga com dedos gentis, o toque sensual e reverente. Renovaremos o tratado, não com tributos forçados, mas com laços verdadeiros, humanos e lupinos unidos contra o medo. Você e eu. Seremos o exemplo. Amor que transforma monstros em guardiões. Naquela noite, sob a lua cheia que banhava o castelo em prata pura, realizamos o ritual final. Isolde cortou a palma da mão, e eu a minha, nossa sangue se misturando em uma taça de osso entalhado, símbolo de barganhas ancestrais. Bebemos juntas, o gosto amargo se tornando doce, selando não só a cura, mas uma vida compartilhada. Lyra bebeu uma gota, sua fragilidade se dissipando, presas minúsculas brilhando em um sorriso. O castelo ecoou com uivos distantes, matilhas respondendo ao chamado, e eu soube. O refúgio se tornara lar, o proibido, aceitação. Meu trauma, a gravidez indesejada, a rejeição, se transformara em poder, através do amor de uma rainha lobisomem, que me vira não como quebrada, mas como essencial. Dias se passaram, e as montanhas sussurravam segredos de paz. Eu, Elara, não mais fugitiva, mas consorte, alimentava Lyra com mãos firmes, sentindo o bebê, agora nosso, se mexer com promessas de uma linhagem forte. Isolde e eu caminhávamos pelos corredores, mãos entrelaçadas, o desejo entre nós uma chama constante, sensual e profunda. O mundo das terras baixas poderia temer, mas aqui, no coração de Eldridge, uivávamos juntos, contra o preconceito pela cura pelo amor que desafiava maldições e eternidades. E na quietude da noite, seus lábios nos meus selavam o final, não um fim, mas um começo selvagem e eterno.